baixar o glúteo. Mantenha a cintura. Baixa. Cintura baixa. É um, dois, três, quatro, voltou. Um, dois, três, quatro, voltou. Valeu. Subiu o joelho. 2 centímetros da grama, lá. E aperta a grama. E a prancha também, bem certinho. Abre a perna, fecha a perna. Abre a perna, fecha a perna. Abre a perna, fecha a perna. Faz bem.